de metal. Não tem diferença do homem moderno pro homem de Neandertal. A pedra lascada no papel de bala de metal. Não tem diferença do homem moderno pro homem de Neandertal. Ô, minha rosa, meu coração não é bola de cristal. Não é bola de cristal, não. Bola de cristal, bola de cristal, bola de cristal, não é bola de cristal, já passou. Bola de cristal, o presente, bola de cristal, é você. Bola de cristal, não é bola de cristal, não, não. Tem que analisar, tem que banalizar. Que passa no visa, quem faz a divisa, que fica de cima e não vê, fica de cima e não vê. Não tá na TV, não dá pra prever o que vai acontecer. Não tá na TV, não dá pra prever o que vai acontecer. Aniquila, aniquila o sofrimento da família. Energia da família 100% positiva. Não esqueça que tem poder para mudar o mundo. Você tem poder para mudar o mundo. Que é superficial, vai ficar mais profundo. Pra se ver, pra flutuar.